Vai voltar, cuidado aí. Cuidado, gente do céu. Cuidado, cuidado, cuidado. Eu filmei. Deixa ali a placa dele ali, ó, na rua, pega, caiu ali. Pega, pega, pega. Vê se não é da mão. Não é? Não é, eu acho que é dele. Ele tentou lá na frente, lá, ó. Pega esses pedaços aí.